Foi esse aí, ó. Que dá no lugar. Quadro ficou da hora, mas eu acho que a pintura não ficou muito boa ainda. É a curva do quadro como ficou. Um quadro acompanhou o outro. Ficou bonito por causa disso. Só esse ferro reto aqui que ficou feio. E esse metalão quadrado que eu pus aqui embaixo também que não ficou padrão. Mas pelo menos ficou da hora. Tá montado e tá andando. Aí aqui atrás ficou freio a disco. Aqui o suporte, fiz um suporte de guidão headset aqui, ó, pra segurar o guidão. Tá calçado, porque a medida não é pra ele, e tá calçado por dentro também. Pus um bagageiro que tinha sobrando aí, parte da frente aqui normal, de uma bike, não muda nada. Aí guidão alto na frente também, pra ficar conforto. Esse banco aqui eu vou trocar depois, vou pôr um outro banco largo daquele. E aqui a relação, caixaria 45, pé de vela simples. Engrenagem aqui, é normal, essa aqui é a mais básica que existe por aí. Aí corrente nova, pus, câmbio. E aqui tá a segunda parte da relação. É, isso aqui é um pedivela normal, pra eixo 34.7. Eu cortei o disco antigo, que já tava gasto. Aí peguei e soldei uma coroa daquela simples lá. Que essa pedivela que eu usava naquela bike branca ali, ó. Aí eu pus aquela lá de volta. E usava essa daqui pra ficar 7 marchas só. Aí o que eu fiz aqui foi o furo, foi colocar um eixo aqui no furo da coroa, certo? Deu o diâmetro certo do eixo. Aí pus uma porca por fora. Aí tem uma porca no meio também, para servir de espaçador, e tem mais uma porca por dentro para travar. E dentro tá parafusado outra coroa.
Aí o que acontece? A transmissão vem dessa daqui para essa do meio e daqui passa para a catraca. E ficou assim. O único problema aqui é na hora que se o da frente parar de pedalar e o outro continuar pedalando, aí a corrente aqui baixa. Às vezes cai. Então tem que pedalar sincronizado. E não dá para colocar ela direto até aqui porque ou fica comprida demais ou fica curta demais. Daria para fazer se eu colocasse um esticador fixo aqui sem mola. Mas deixa isso aí por enquanto. É, aqui atrás normal. Parte traseira normal de uma bike, né? Relação. E o alinhamento ficou assim. Aquela tá alinhada com a do meio. E essa daqui tá alinhada com a coroa. E é isso aí. Ficou assim a bike. Só aquele cabo de freio tá solto ali. Mas depois eu vou soldar um suporte no quadro pra segurar ele. E foi assim que ficou a bike. Já andei nela já um pouco já vi. E tá boazinha. Só não testei com alguém ainda. Que ficou boa de altura. É, a maioria das vezes é uma pessoa alta que vai guiar na frente. E esse quadro 24 aqui é baixinho. Se eu baixar o banco aqui até o mínimo, ele vai ficar bem baixinho. Até dá até pra uma criança andar. É, quem quiser fazer um aí. Esse aqui é o quadro da Houston, aro 24. Isso aqui é uma bicicleta caissara normal. Aí vai dar esse desenho de quadril. Aí o que você pode estar modificando é só tirar esse metalão aqui e colocar um tubo redondo. Que daí vai ficar um padrão da hora. E é isso. Falou, galera.